Bom dia. Bom dia, Rio Grande. A Rede Regional começa agora com as notícias da sua região. Rede Regional de Notícias. Estes são os destaques do Jornal da Globo. E vamos ver agora um resumo dos principais fatos desta terça-feira. Olá, bom dia. Hoje é quinta-feira, 14 de março. Olá, boa tarde. Olá, bom dia. Olá, bom dia. Olá, boa tarde. Olá, boa tarde. Boa tarde, estamos de volta com a cobertura das eleições. Olá, bom dia. Bem-vindos ao Jornal do Almoço nesta terça-feira. Boa noite. Boa noite. O Jornal Nacional começa em um minuto. Jornal Nacional. Hoje com Cristina Ranzolin, do Rio Grande do Sul, e Márcio Bonfim, de Pernambuco.
Olá, boa tarde. O nosso Jornal do Almoço está começando. Olá, boa tarde. Bem-vindos ao Jornal do Almoço. Olá, bom dia. Sejam bem-vindos ao Jornal do Almoço desta quarta-feira. Olá, bom dia. Sejam muito bem-vindos ao Jornal do Almoço desta quarta-feira, 18 de outubro.